Bom dia a todos, meu nome é Marcos, eu sou cuteleiro, eu faço facas artesanais. Vocês podem achar mais sobre o meu trabalho no Facebook ou no Instagram, arroba cutelaria Ceival, e ficar sabendo das facas que eu faço. Hoje a gente vai falar sobre a Tramontina Commander 7 polegadas. Espero que vocês gostem do review. Então, pessoal, é uma faca em aço inox, especial da Tramontina. Além de ser aço inox, o que é legal é que ela tem essa cobertura preta, que dá mais uma resistência à faca contra intempérie e algumas outras coisas mais, né? Ferrugem, possível ferrugem. Apesar de ser aço inox, ela não teria que enferrujar, mas a gente nunca sabe, né? Ela é uma faca bem legal, ela tem 7 polegadas de lâmina, né, área de corte, que é bastante, dá de fazer muita coisa com ela. Tem um drop point aqui com um second bevel, ele não é afiado aqui em cima, mas ele é um pouquinho mais estreito. Ela é uma faca que tem 3,5 mm de espessura, é um aço bem resistente e, a meu ver, minha opinião pessoal é que ela está nas dimensões certas, né? Não é uma faca muito espessa. E para o tamanho que ela tem, ela fica com um peso bem legal. Tem aqui em cima um serrilhado, que ele é diferente dos outros serrilhados que a gente tem visto aí em facas normais de camping. Ele é um serrilhado muito bom, funciona super bem, a gente testou ele um pouquinho e eu fiquei bem contente com o resultado desse serrilhado. Tem um furo aqui no meio aqui. É legal, diminui mais ainda o peso da lâmina da faca. É uma faca que tem em média de peso aí 350 gramas sem a bainha. Então ela não é pesada, apesar do tamanho dela. Ela tem um tamanho total aí de 11 polegadas e meia. O cabo é de borracha, formato cilíndrico, com a guarda também de borracha. Tem uma boa empunhadura. Eu preferiria que fosse um pouquinho maior, mas ele senta legal na mão. Então, as medidas dela são... Ela tem 5,5 cm, né? 55 mm nessa área da guarda. Depois ela tem 3,5 cm de altura da lâmina, tá? E que nem eu falei, 7 polegadas aqui de área de corte. Ela é uma lâmina que a gente pode ver, ela não é aquele full tank que a gente está acostumado a ver, que vê a lâmina aqui por fora, aparecendo por fora. Ela é uma full tank um pouquinho mais fininha, ela está coberta com essa borracha, mas ela chega até aqui, até o final aqui. Então é uma lâmina bem resistente, que aguentaria bastante pancada, não é que nem se ela tivesse aqui sim, 3 quartos, né, por aí. Então ela é bem resistente e espalha bem o peso, né? Quando a gente faz força aqui assim, não fica tudo concentrado na lâmina, ele transfere bem para a mão, a gente pode botar bastante força aqui na faca, né? As primeiras impressões da faca, a gente usou ela um pouquinho, mas ela saiu da caixa bem afiada. Tem empresas, não a Tramontina, tem outras empresas aí que a gente tira a faca da caixa e é obrigado a afiar ela novamente, porque o fio inicial dela é muito ruim. Eu gostei bastante desse fio que ela tem. Corta bem, não é uma navalha, não dá de fazer a barba, mas ela funciona muito bem. É a bainha que vem com a faca, é uma bainha em nylon, muito bem terminada. Tem uma outra parte aqui de borracha aqui em cima para dar mais uma resistência. A única coisa que eu teria para falar mal da bainha é essa parte aqui que segura a faca. Ele é de um velcro assim, não muito boa qualidade. Quem sabe substituir isso aqui por um botão, alguma outra coisa assim, mas vai de cada um também, né? Não que ela vá cair, ela fica bem presa mesmo com o velcro aberto, ela não cai. Falar um pouco mais agora da bainha. Dentro da bainha ela tem uma capa de plástico por dentro para a lâmina não cortar o nylon, né? Eu não sou grande fã de bainha de nylon, mas essa aqui está muito bem feitinha, bem costurada, não tem fio solto.
ela vem com esse cordão aqui que é para amarrar junto na perna para a faca não ficar bambando enquanto a gente tá caminhando, né? Ficar incomodando a nossa caminhada. E um cordão legal com um bom tamanho de... A volta aqui ela é bem, tem um bom tamanho, né, significante, assim, então dá de colocar um cinto mais grosso. Ela, se fosse menorzinho assim, a hora que vira ele ficaria puxando no cinto, ficaria incomodando. Então tá bem feitinho. E isso é o que eu tenho para falar para vocês sobre a bainha. Essas são minhas impressões sobre a bainha da Tramontina.